Leite, que fofa! Manda um beijo pro pessoal de casa. Beijo pra minha casa, beijo pra todos que estão me ouvindo. Não dá vontade de botar a Glaucia numa caixinha, gente? De tão fofinha! Você também faz parte da coletânea, né? Sim, faço. Mostrando o dom que Deus te deu, tocando o teclado. Isso. E que prazer maravilhoso estar aqui com você, Glaucia. Você é uma mulher de Deus e a gente sentiu a presença de você tocando esse teclado. Amém. Tá bom? Que o Senhor continue te abençoando. Ah, muito obrigada. Eu vou passar minhas estrelinhas agora para chamar toda aquela mulherada para a gente se despedir do programa e tudo mais, tá bom? Então passa aí minhas estrelinhas. Bom, gente, estou aqui com essa mulherada bonita, abençoada. Ô, mulherada que fala, gente. Depois vai ter que botar nos bastidores, né? Pra falar. Então, meu diretor tá louco aqui com a gente. Mas tá tudo na bênção. Eliana, muito obrigada. Ah, obrigada por você. Por nos receber tão bem. Obrigada. Aqui nessa igreja abençoada. Eu queria que você deixasse agora suas palavras, seus agradecimentos e convidasse essas mulheres para estarem participando do Chá das Mulheres, que você faz todo mês. Tá bom, obrigada, Nayane. Olha só, mulherada. Toda última quinta-feira de cada mês tem um chá que acontece na Sociedade Bíblica do Brasil, na rua Buenos Aires, 135, às 3 horas. Depois tem um chá maravilhoso, tem um culto, depois um chá que é oferecido pela nossa querida Carmen Lúcia, e você é super convidada, a entrada é franca. Eu quero aqui agradecer a nossa assessora de imprensa, Gisele Alves, que tem essa agenda fantástica, tá? Muito obrigada, Gisele. Olha, obrigada mesmo, coração, você é um doce. Imagina, linda. Prazer todo nosso. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Mulheres de Deus, muito obrigada. Vocês são lindas, maravilhosas, ungidas do Senhor, alegres. Que o Senhor continue abençoando a cada uma de vocês, tá bom? Amém. E vamos cantar então?